Olá, o Ministério do Trabalho e Emprego está notificando os trabalhadores com direito a receber o abono salarial PIS/PASEP. Quem ainda não sacou o benefício vai receber uma correspondência alertando para fazer o saque. Em todo o país, 20 milhões e 700 mil pessoas têm o direito a receber o abono no valor de um salário mínimo. Assista agora a uma entrevista sobre o assunto. Todo trabalhador que esteve no mercado de trabalho nos últimos 5 anos, né, mercado formal de trabalho, tem direito a receber o abono salarial. E, além disso, é claro que ele tem que ter tido no ano anterior um salário, no máximo, até 2 salários mínimos. Certo? Então, os abonos foram identificados, foram mais de 20 milhões. Certo? Cerca de 18 milhões foram sacados, 18,8 milhões foram sacados. Ainda faltam ser sacados 1 milhão e 900 mil abonos. É para esses trabalhadores que estão sendo enviadas as correspondências, avisando a ele do seu direito, tá certo? E dando prazo até o dia 28 de junho para que ele saque esse recurso. Depois desse dia? Depois desse dia, infelizmente, ele vai perder o direito. E vai para onde esse recurso? Esse recurso volta para o Fundo de Amparo ao Trabalhador, para o FAT. Secretário, qual é a importância social desse benefício? Ele é, para nós, considerado um 14º salário para os trabalhadores que têm o menor rendimento. Então, trabalhadores que ganharam até 2 salários mínimos, né, têm direito a mais um salário mínimo, tá certo, na sua vida laboral. E como é que o trabalhador faz para receber esse dinheiro? O que, que ele tem que fazer? É só apresentar esse cadastro, ir numa agência? Como é que ele tem que fazer? Ele vai receber a correspondência. Na correspondência vão estar as orientações. Ele tem que se dirigir à Caixa Econômica e se identificar para receber o benefício. Levando identificação e também a inscrição. Vai se identificar e a inscrição do PIS/PASEP. Você acompanhou a entrevista do Ministério do Trabalho e Emprego, que está notificando trabalhadores que ainda não sacaram o abono salarial PIS/PASEP. Quem ainda não sacou o benefício vai receber uma correspondência alertando para fazer o saque no valor de R$ 678. O dinheiro deve ser retirado em uma agência da Caixa Econômica Federal, no caso do PIS, ou do Banco do Brasil, no caso do PASEP. Tem direito ao benefício quem trabalhou com vínculo empregatício por pelo menos 30 dias em 2012, recebendo em média até 2 salários mínimos. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.